Então, aí depois que você recebeu o convite, você vai entrar nesse site aqui, ó, ingresspronto.com, tá bom? E vamos lá pesquisar o filme que a gente quer ver. Vamos lá, eu quero ver esse filme aqui, ó. Cadê ele? Sumiu. É só clicar ali, né, o cabeção. Aqui, ó, Som da Liberdade, tá bom? Ele vai carregar. Vamos dar ok. Aqui tá bem passo a passo. Se você não conseguir fazer desse jeito aqui, tem muito cabeção. Ó, vou colocar aqui o dia, dublado. Eu quero ver a sessão de 20 e 30. Comprar. Tô fazendo tudo ao vivo, hein, gente? Olha lá, eu vou escolher o assento que eu quero esse assento aqui.